Olá, meus amores, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou estar vlogando para vocês um pouquinho do meu dia. Espero muito que vocês gostem de me acompanhar. Lucas está aqui. Ignora esse cabelo todo bagunçado, vou dar uma hidratação nele, né? Fazer uma hidratação. Vou ver se eu vou deixar ele cacheado ou se eu vou escovar ele, porque eu amo cabelo cacheado, mas tem dias que eu gosto de ver ele liso. Como vocês conferiram aí, né? Já lavei minha louça, deixei ela secando lá em cima da pia, porque meu escorredor de louça ele quebrou uma peça, então não tá dando pra colocar as louças, né, no escorredor. Vou ver até se eu compro um depois. Enfim, eu espero que vocês gostem. Deixa bastante like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrita. Inscrito, comenta aqui abaixo o que você achou do vídeo, compartilha pro nosso canal crescer cada vez mais e vem comigo! Aqui, né, tá as loucinhas que eu lavei, tá escorrendo. E o meu escorredor é esse daqui, ó. Então ele quebrou, tem essa pecinha aqui, ó. Essa pecinha, a daqui, de encaixar aqui, quebrou, ó. Então não tem como mais encaixar. Meu esposo falou que dá pra colar. Agora eu vou colocar essas roupas aqui na máquina, né? Só que eu não vou colocar todos, porque tem roupa de cama aí, eu gosto de lavar roupa de cama separado. Então, bora colocar essas roupas na máquina. Então, eu usei esse sabão aqui, esse IP, coloco aqui, né, pra poder economizar e evitar da caixa molhar. E eu uso esse medidor aqui que veio junto com essa embalagem. Aí eu co vou colocar o sabão na máquina na hora que a máquina estiver agitando, porque aí o sabão dissolve. E na hora do enxágue eu vou colocar o amaciante. Estou usando esse daqui. Que o cheiro é muito bom. Agora eu vou lavar meu cabelo e eu vou usar essa duplinha aqui, ó, que é esse shampoo hidratação antinós, que já tá quase acabando, tá por aqui. E esse condicionador também, a duplinha, né, que é ótimo, super recomendo. Meu cabelo se deu muito bem com ele. Então eu vou usar essa duplinha. Aí na hora que eu for hidratar, eu vou usar uma hidratação que eu vi no canal da Aline Chaves. Eu vou até deixar o link desse vídeo dela aqui na descrição, caso vocês tenham interesse. Aí na hora que eu for fazer a misturinha, eu vou mostrar pra vocês quais os ingredientes que usa. Bora lá, depois que eu lavei meu cabelo com o shampoo, agora eu vou fazer a hidratação, né, que eu vi no canal da Aline, que promete cabelo espelhado. Eu vou usar essa máscara aqui. Que já tá no finalzinho, ela é ótima, porém, como eu tava fazendo cronograma capilar, eu enjoei do cheiro. Vamos pela sequência que ela colocou. Acho que ela colocou foi assim: uma colher de glicerina. Essa glicerina aqui, ó, biodestilada. E ela colocou uma colher de vinagre de maçã. Só que eu não tenho de maçã, eu tenho de álcool colorido. Então vai esse mesmo. Seja o que Deus quiser, tomara que não dê danos ao contrário, né? E agora ela usou o condicionador, eu vou usar a máscara. Eu vou colocar só uma colher, porque uma colher só dá no meu cabelo. Meu cabelo ele é bem pouquinho. Eu até preciso fazer um shampoo que encorpa ele, deixa ele mais grosso. Deixa eu virar aqui que tá. Isso. Aí ela colocou um pouquinho de água. Só que eu não vou colocar água, porque o meu aqui, ó, deixa eu virar aqui pra vocês verem. O meu aqui já tá bem, ó, bem molinho. Então eu vou passar isso aqui no meu cabelo e deixar aí por alguns minutos enquanto eu almoço, né? Porque eu ainda não almocei. Então bora lá passar isso no cabelo.
já tirei a sacolinha do meu cabelo, né? Pra poder. Que foi? Já tirei a sacolinha pra poder ir esfriando, né? Aí, porque eu ficou quente. Aí, enquanto isso, eu almocei. Vou tirar aquele panda ali depois. Olha, cheio de bagunça ali. Mas esse vai ser para um outro vídeo. Eu lavei minhas louças, deixei escorrendo aqui. E aqui em cima, o meu tripé. Tô deixando ele ali agora. Só que eu gosto de deixar lá no quarto dos meninos. Tem aqueles copos ali, ignore. Coloquei esses panos aqui em cima. Vou virar a câmera que fica melhor pro meu. Ele é um copo que eu tava esquentando leite pros meninos. Tem um copo de chá. Coloquei esse pano aqui só por enquanto, né? Porque ele não tá tampando praticamente nada. A hora que esfriar, eu vou colocar na geladeira. E mostrar aqui um quadro pra uma inscrita aqui do canal, que também tem canal, que é a Kelly Mendes. Que eu falei com ela que eu ia mostrar o quadro, né? Que eu comprei pra ensinar Miguel, Lucas também, né? Eu deixo ele aqui em cima, porque Miguel ou Lucas fica sentado aqui. Aí eu ensino eles, coloco aqui, fica mais fácil. Então esse aqui é o quadro, olha. Deixa eu chegar mais pra cá. Então ele é assim, ó, desse tamanho. Pode colocar na parede, mas eu prefiro assim. Aí tem até uma família silábica do B, que eu tava ensinando Miguel. Então fica assim. Aí eu comprei esse apagador aqui, que é o apagador, né, de apagar. E é próprio apagar ele. E comprei também essa canetinha aqui. Deixa eu ver se foca. Pera aí. Deixa eu abrir aqui. Então, ele é esse compacto aqui, ó. E ele é recarregável. Eu até preciso recarregar. Quer ver? Deixa eu escrever uma palavra aqui. É. Bode, já foi. Babalu. Eu tinha aquele de giz, né? Só que esse aqui é melhor porque não solta aquele pozinho. Aí vem com a canetinha recarregável. Tem ela azul, preta, vermelha. Eu comprei a azul, pois eu quero comprar a vermelha pra gente fazer os destaques. E esse apagadorzinho. Então eu deixo assim que é bem mais fácil. Eu deixo aqui por enquanto, né? Porque hoje eu vou ensinar Miguel a fazer umas tarefas. Aí fica já à mão. Eu gosto de colocar lá no quarto, atrás da porta deles, né? Pra não dar gordura no quadro. E o meu tripé tá aqui, né? Porque eu tô gravando. Mas eu gosto de deixar ele lá no quarto também pra evitar de cair, né? Porque inclusive esses dias pra trás, Miguel derrubou ele. E ele quebrou. Sorte minha que meu esposo conseguiu arrumar. Então agora eu vou... A máquina já tá lá no processo já do amaciante. Ignora aquela bagunça lá, gente. Ignore. Agora eu vou dar um jeito no banheiro. Prontinho, banheiro todo faxinado, lavei o box, troquei a toalha, porque banheiro, né, é impossível ficar sem lavar até 2 dias, no máximo 1 dia, né, mantendo limpeza. Então ficou assim, tudo limpinho. Ali tem 2 papéis higiênicos, eu não abasteci, porque não tem mais, mas enfim, banheiro todo limpo. Agora eu vou pegar as roupas do varal, enxaguar meu cabelo. Aliás, vou enxaguar meu cabelo primeiro para depois pôr as roupas no varal para me ver se eu vou deixar meu cabelo natural ou se eu vou escovar ele. Então, até daqui a pouco. Resolvi alisar meu cabelo, né, secar. Eu não passei secador com a escova puxando, só borrifei o secador para secar um pouco
e passei chapa no meu cabelo. Então, esse foi o resultado da hidratação. Assim, eu gostei demais do resultado. Agora, vamos ver até que dia que eu vou conseguir ficar com ele assim, né? E porque tem, quando eu tô com ele natural, ignore, gente. Quando eu tô com ele natural, eu lavo dia sim, dia não. Mas quando tá escovado assim, eu não sei. Então, se vocês me verem os próximos vídeos de cabelo assim, relevem, porque dá trabalho passar a chapa nele. Eu espero muito que vocês tenham gostado aí de me acompanhar. Se você tá chegando aqui agora, já se inscreva no canal, ativa o sininho para sempre que eu postar vídeo novo vocês serem notificados. Comenta aqui abaixo o que você achou do vídeo, compartilha para o canal crescer cada vez mais. Me segue lá no meu Instagram e nos vemos nos próximos vídeos. Tchau, tchau!